Fala pessoal, beleza? Bora para mais um projeto. Dessa vez a gente tá com um Corcel. Não sei que ano que é esse carro aqui. Tá tudo certinho o carro aqui. A gente colocou um módulo de 800. Já tá com um disjuntor aqui, igual pede, um cabo de 10mm. O Corcelzinho tá ajeitado. E que eu tô usando 269 da ETM, médio grave. E um 800. Esses dois fios aqui, futuramente a gente vai colocar um trio, então já vou deixar no jeito. Bora ver como ficou.